Pessoal, nós estamos aqui acessando a vicinal Catarina e aqui nós estamos chegando na Vila Catarina. E nós vem aqui no sentido de quem vem da cidade de Anapu e chegando na Vila Catarina, viu pessoal? E aqui na Vila Catarina a gente vai entrar em outro ramal, que é o ramal Beira Rio, né? Nesse vídeo a gente vai mostrar um pouco esse ramal, tá pessoal? O ramal Beira Rio, aqui na Vila Catarina, aqui na Vila Catarina, aonde você pode ter acesso a esse ramal aqui, ó. Pra cá segue a Vila Catarina. E aqui esse é o ramal Beira Rio, né? Então nesse vídeo a gente vai andar mostrando aqui um pouco aqui desse ramal, tá pessoal? O ramal Beira Rio. Ele entra aqui nas proximidades da vicinal Catarina, mesmo na Vila Catarina, que é a entrada desse ramal. Logo aqui no começo é só chácara, viu pessoal? Uma chácara. Mas esse ramal aqui ele é muito comprido, viu pessoal? Muito comprido mesmo. A gente não vai mostrar ele todo não. A gente vai mostrar aqui só uma boa parte desse ramal. Bastante tempo que eu entrei pra cá, né? Mas agora eu tô retornando para mostrar para vocês como é o acesso aqui deste ramal Beira Rio. Eu quero agradecer a todos que sempre estão nos acompanhando, né? Assistindo nossos vídeos. Estamos já quase chegando à marca de 1000 inscritos, né? Falta pouco. E quero agradecer todos os meus inscritos, né? Os que se inscreveram logo recentemente, assim que foi criado o canal, e os que estão chegando agora também, agora, tá? Seja muito bem-vindo aqui no nosso canal Acesso 1.
fazer e tá um pouco diferente. Vamos de vídeo aqui conhecendo o ramal Beira Rio. Essa aqui, pessoal, é uma região também da zona rural aqui do nosso município, Anapu, Pará. Pessoal, vamos seguindo aqui, mostrando aqui este ramal Beira Rio. Bem estreito, né? Cabe praticamente só um carro. Ladeirinha até pesada.
aqui, né? Chegamos aqui debaixo da natureza, né? Olha só, tá vendo pra onde estamos aqui em cima, uma vista muito bonita daqui, ó. Vamos descer. Gravando e mostrando o ramal Beira Rio. Pessoal, e aqui a gente vai finalizar mais um vídeo aqui no canal. E esse vídeo, e o objetivo desse vídeo foi estar aqui mostrando como é o acesso aqui deste ramal. E o nome deste ramal aqui é o ramal Beira Rio. Para você ter acesso a este ramal, é você pegar a estrada aí, primeiramente a Vicinal Santana, saindo da cidade de Anapum, e logo na proximidade da Vicinal Santana você vai ter acesso à Vicinal Catarina,
aí na proximidade da Vicinal Catarina, bem na Vila Catarina, é onde tem a entrada, aonde você vai ter acesso a este ramal da Beira Rio, tá, pessoal? E aqui eu quero agradecer a todos que assistiram este vídeo até aqui e prometendo mostrar mais deste ramal aqui no próximo vídeo, tá, pessoal? Não esqueça de assistir o próximo vídeo que a gente vai postar aqui no canal para você conhecer mais aqui deste ramal Beira Rio. Eu mais agradecer e até o próximo vídeo, assim se Deus nos permitir.